Bora, bora! Gente do céu! Aí, o que, que é isso? Tem alguém que fala que a gente é falador. Isso aqui já eles tinha arrumado fizeram, isso aqui. Isso aqui está arrumando permanente depois que eles fizeram isso aqui. Meu Deus, isso aqui não vai acabar eles não. Não parou de consertar até hoje isso aí. Está um lixo. Agora acabou de quebrar. Agora eu te pergunto, e o dinheiro que eles já arrumou? Aí eles já acabou. Para de arrumar, não. Meu Deus. É por isso que nós não dá conta. Por você isso. Eles fizeram um trem desnecessário. Isso aqui eu acho que foi feito numa época de política do ano passado, se não me engano. Passe aparecido. Daí eles fizeram esse troço aqui, muito mal arrumado. Você, como nós vai entrar aqui? Nós vai entrar aqui. Aqui, ó. Na entrada aqui de Santa Fé. Você tem que ir quase um quilômetro para frente e voltar para trás. Daí fizeram essa Nike aqui. Gente, eu vou falar a verdade. Eu vou falar uma coisa pra vocês, não dá conta não. Pode dobrar o tanto de imposto aí que lá tá cobrando, tá? Lá atrás, você não mostrou. Você viu como é que tá aquela rotatória lá do barra do gás? E? Os morrotes dessa altura aqui assim. Derretendo. Os o anel viário lá. Que daí o trem foi derretendo. E daí vai afundando uns lugares, criando uns trem no outro. Gente, é uma vergonha. Eu vou falar uma verdade pra vocês, não dá conta não. Pra triplicar aí o valor dos impostos. Você é uma pessoa querendo carona. É uma loura. Ela tá com a cara muito. Tá animada. Ela tá com a cara muito. Não, eu sorri pra ela, ela sorriu pra mim. Cumprimento de um sorriso. Todo mundo se cumprimentando. Tá aí, gente, eu vou falar a verdade pra vocês, mas não dá conta não, tá? A verdade é essa. Aqui, você mostrou o buraco aqui? Lavei as minhas mãos. Não sei se eu mostro, se caiu, mas eu lavo minhas mãos. Não adianta. Mas eu vou continuar falando. Você vai continuar falando? Vai continuar falando. Então tá aí, ó. Mas vai continuar falando. Mas vai passando, mas a gente vai falando. Nós torna a passar, mas a gente torna a falar. Mas pelo menos desabafa. Vamos. O povo não pensar que é aquela gracinha toda que a gente fala à toa. Porque tem muitos que falam, ah, vocês sabem que tá reclamando. Não tá reclamando, não. Tô mostrando. Você tá mostrando? Mostrar é diferente. Ó. Então nós vamos entrar aqui agora. Sentido Britânia. Santa Fé do Goiás. E Britânia também. E hoje nem melancia aqui. Nem melancia não tá vendo. Hoje que eu ia comprar melancia. Seguindo. É a cantina melancia, sem melancia. Sem melancia. Bora. Tamo por cá. Britânia. Passando aqui, vamos entrar ali pro sentido Aruanã. O Lago do Tigrinho fica pra lá, tá? É muito lindo. Tem um lago aqui, coisa mais linda na cidade. Lugar turístico. Vamos passando aqui de novo. Essa equipe aqui tá focada, tá animada. Amigo do professor. Nossa, preto, ele mora longe esses dias atrás, nós encontramos ele, nós estávamos perto de Itaberaí, né? Ele deve dar aula aí nessas regiões todas. Ele roda tudo. É. Tá aí, ó. Tô passando por cá. O Marrento vai parar. Vai parar ali, preto, pra ver se você compra o café? Acho que foi aqui que o Marrento comprou o café. Eu acho que foi aqui que você comprou o café rancheiro. Esse Marrento e esse café rancheiro é uma novela, gente. Aí, ó. Tá aí, ó. É, foi aqui. Foi aqui, né? É. Tá aí, ó. Hipermercado Félix. Se tiver café rancheiro, se eu não tiver que comprar tudo, Pedro. É. Aquele dia também você comprou um também aí que não era muito ruim, viu? Foi o Francisco. Isso. Tá aí, ó. Marrentão comprou. Café rancheiro. Hã? Top. Né, Prê? É o extra forte. Tá? É o meu que tem aí, ó. Top. Tá? O que é bom nós fala, o que é ruim nós fala também. É isso aí. A equipe aqui agora tá preparada. 3 pacotes de café. Dá pra viagem, Maria? Dá. Hã? Pra essa viagem dá. Pra essa viagem dá, né? É. E vamos seguindo aqui a equipe focada e animada. Bora.
Vamos com um pouquinho de chuva, logo depois de Mozarlândia. Alguns quilômetros depois, ó, a chuva veio. E bem que veio. Tá aí. Vamos aqui atrás aqui do, desse tanqueiro. O fluxo de carrinho ainda é bastante. É, estão indo para cá dos 40 ainda. Vai dar tempo de chegar. Hoje é sábado. Tá aí. 40 não morar longe, dá para chegar. Muita chuva. Chega a ser bonito. Aí. Mas a gente vai aqui na calma, na paciência. E vamos seguir. Bora. Olha, passamos ali Nova Puxás. E estamos indo aqui para. A próxima cidade é São Miguel do Araguaia. São Miguel. São Miguel. Não, é São Miguel do Araguaia. Falta 98 km, tá? Você vai discutir por três? Olha, o que eu estava falando aqui, tá marrendo, é o seguinte. Andar aqui nessas bandas aqui é muito pior. Por quê? É bem menos movimento. É tranquilo, é sossegado, tá? Lá, pegando lá que nós foi lá para sentido para Rio Branco, Porto Velho, de Paraná, aquela, né, é meio complicado ali a rodovia, principalmente esse final de ano, tava terrível, terrível. Agora aqui tem uns afobados, mas são muito poucos, porque o trânsito aqui tá bem bacana mesmo, tá? Tá suave. Hoje tá sendo um dia tranquilo, tá sendo um dia tranquilo, não tá mais? Só no sossego. Só no sossego, tá? Tá aí, ó. Pessoal, daqui passeia menos, talvez. Ou tem menos carro, menos gente, não sei. Agora eu vi uma placa ali, coisa mais cabulosa que eu vi. Vai falar de novo, mãe? Vou. Vai. Tá escrito ali que você tem que desviar 1,5 metros de um bicicleteiro. Ah, aqui na rodovia. Aqui não tem nem lugar pra bicicleteiro? Agora aqui não tem lugar nem pra andar carro. Se você ver um bicicleteiro aqui, você for desviar 1,5 metros dele, você tem que cair na capoeira. Aqui, e deixar só ele. É, aqui não tem espaço. E tem hora que tem placa também que ciclista em treinamento. Aqui também, nessa região. É, ciclista em treinamento. Tá, tudo bem. Ciclista tem que treinar. Tem que treinar, tem, mas não na rodovia. Aqui, né, é meio cabuloso, ó. Tá? É? Mas diz que o ciclista pode andar assim na rodovia, Pedro? Hã? Se tiver batedor. Eles podem andar, mas se não tiver, não pode. Ah, tem isso? Tem isso. Ah, mas eu canto de ver isso. Não, mas se tiver batedor, eles podem andar, porque aí tá mas tendo algum. Mas vocês não vejam esse batedor, não, rapaz. Eu sei que você não vê, mas tô falando que o correto seria ter batedor. Tá entendendo? Aí eles podem andar, porque talvez é um evento, alguma coisa. Mas assim, na raça, é complicado. Vai estar na raça, você não pode? Não. Pode raiar com esse, então. Não, não. Você não é pai? É. Não. Bom, Chiquinho, é o seguinte, Chiquinho, você que é ciclista, é verídico isso? Fala pra nós. Com batedor pode, sem batedor não pode? Tô falando na rodovia. Na rodovia, aqui sim. Aqui não tem ciclovia e aqui não tem acostamento, só tem a rodovia. Pode falar. O Chiquinho é expert na lei do batedor. O Chiquinho é o ciclista do nosso canal. É. Tá aí, Chiquinho. Ele é o expert na lei do ciclista. É, aqui, olha, aqui o bacana aqui do canal é que nós temos todas as pessoas que podem falar das coisas, de todos os assuntos. Temos advogado, temos cozinheira, temos, tá? Temos ciclista, temos músico, temos professora, Marreta, tem também, tá? Então tá aí, ó, essa é pro Chiquinho, eu pago pra você essa, Chiquinho, fala aí pra nós, tá bom? Fala aí pra nós que você procura aí e fala pra nós, mas eu acho que você já sabe essa informação, que depois eu vou passar essa informação aqui pros amigos, né? Que aqui também é informação. Tá aí. E olha que lugar lindo, lindo, ó. A Cassandra gosta de ficar assim, ó. É. Tá aí, Cassandra, ó. Ah, mas tá bonito. Hã? Olha que lindo. Tá aí. Olha que paisagem. Olha. Olha só. Tá? Marrento, se ele fosse funcionário, ele ia fazer isso. Esconder. Achar um lugar pra esconder aí. Tem uns 3 dias sumindo. Olha que lindo. Ficava a bateria.
sei não, mas acredito que marrento não é. Mesmo que ele fosse funcionário, ele não ia cabular o serviço, não. Tá aí, gente. E vamos seguindo aqui, ó. Bora, bora. Tá aí, estamos seguindo. Olha o arco-íris. Que lindo, tá? Ele tá quase apagandinho, mas dá pra ver lá, ó. Que a gente vai ficar nesse posto aqui em São Miguel, tá? Choveu, aqui também choveu, tá tranquilo, estamos parando mais cedo, né? A equipe tá sossegada, tá na paz, tá aí. E é aqui que a gente vai ficando, graças a Deus, mais um dia aqui abençoado. Bora, bora. Olha, bom, pernoite aqui, tá? São Miguel do Araguaia, ó. O posto chega uma hora, ele fecha, fecha o banheiro, fecha tudo, tá? Não é muito bacana dormir aqui, não. Então, você tem que chegar, tomar banho, à noite não tem banheiro. Eu acho isso errado, né? Mas fazer o quê? Tá aí. Bem aqui tem aquele hotel, né? Que a gente já falou pra vocês, que esse hotel aqui é bom. Ele é R$190. Aí dorme lá o caminhão, dorme a gente, dorme tudo junto lá. Claro, a gente dorme no hotel e o caminhão no estacionamento, tá? O que é bom aqui, nós fala. Então tem um hotel top aqui, ó, tá? Top, top. Tem até o estacionamento lá. Mas, enfim, é isso aí. Eu acho errado, né? Fechar os banheiros durante a noite. Mas, cada posto tem sua regra. Então por cá, tá? Não cobra pra dormir. E cobra-se o banho. Mas tem que tomar um banho cedo. Porque senão fecha. É isso aí. Tá? Então, tá aqui. Amanhã cedo nós começa tudo de novo. Bora, bora. Fala bom dia, marrento. Bom dia. A equipe aqui madrugou. Quase madrugou. Estamos passando aqui em São Miguel do Araguaia. Olha. Dormiu ali. Graças a Deus. E agora vamos seguir a nossa viagem. Rapaz, tá apertando a cinta ali do cargueiro. Tá aí. Os passarinhos já estão cantando. Cedo, cedo. E aqui, eu acho que vai ser um circo. Ah, é um circo. Nossa, faz tempo que eu não via circo. Olha aí. Circo tem jacaré pra transportar as coisas.
Já tá montadinha aqui as coisinhas. É um parquinho, não é, circo? É um parque. Tá aí. Tá? Esses parques é de algum empresário. Eles sempre tem o mesmo tipo de padrão de parque. Aí eles trazem, põe na cidade. Tá aí. E fica lá um determinado tempo. É isso, né, Pre? Acho que é. Pre, olha como tá cantando os passarinhos. Piratininga. Mas não é aquela piratininga lá de São Paulo, não. É outra. É outra piratininga. Olha, vocês estão escutando os passarinhos cantando? Que maravilha, que lindeza. Eles estão todos alvoraçados. Vamos seguindo aqui a nossa viagem, tá? Destino, né? Vamos para Fortaleza e vamos para Salvador. A equipe tá focada e animada. Tá aí. E o Apolo, tá, o Apolo também, você escutou, né? Você viu? Tá tossindo. Tá aí. Olha, é grandinha a cidade, tá? Tem de tudo. E acredito que seja bastante movimentada. Né? Olha ali. Só pelo tamanho ali das lojas, das coisas, das fachadas. Top. Tá aí. Bora, bora. Tá aí. São Miguel do Araguaia não é muito longe aqui da divisa de... 40 km. Tocantins. 40 km, Pré? 40 km. Já estamos aqui, ó. Vamos entrar aqui no estado do Tocantins. E depois seguir aqui, né? A nossa... Tocantins, dois dias. A nossa rota. Tocantins é 2 dias, Pré? Ah, é mais ou menos, né? É grandinho, hein? Porque Tocantins. Só dali, da onde você sai lá em Alvorada, lá para esquecer 700 km, se não me engano. Tá aí. Mas segue aqui, dá 800 km. 800, é grande. É grande. É grande. Rondônia ali deu 1000? 1000, né, Pré? Da onde? Rondônia. Quando nós foi lá pro ar, é praticamente 1000 km. Olha, esses estados são grandes, viu, gente? É grande. Esse nosso Brasilzão aqui, vou falar. 1200 aqui dentro de Cuiabá até aqui. 1200? Que maravilha. É? Não, não dá não. Dá mil e pouquinho. Mil e pouquinho. Vocês têm noção aí do quanto que é grande aí o nosso, né? Nosso Brasil aí. Então, pessoal, aí que é de fora, que tá junto com a gente, é gigante, tá? Mas vamos seguindo aqui, ó. Bora, bora. E vamos entrando aqui na 153. Graças a Deus, já estamos aqui, tá? Eu amo a Alvorada. Aí, estado do Tocantins. Vamos agora aqui, um pouco aqui nessa... pouco, quase 2 dias, né? Nessa BR. E vamos seguindo aqui a nossa viajada. Aqui é o quilômetro 761, tá? Então, 761 para a divisa do Maranhão. 761 aí para a divisa do Maranhão. E é por aqui que vai pro Belém. O Belém do Pará. Mas nós não vamos pro Belém do Pará. Não vamos. Vamos aqui, vamos até... aqui nós vamos até Porto Franco, né, Pedro? Até Porto Franco. Seguindo, animados e focados. E hoje a equipe já vai começar a preparar, né, Preto? Vai começar hoje. Tem que começar hoje, tá? Temperar o nosso franguinho. Vai ter lombo, Marrento? Vai. Vai ter lombo, gente. Não, Marrento. Marrento tentou hoje lá na atacadão e falou assim: eu tive patrocínio. Ah, é. Gente, muito bacana. Muito bacana, né, Marrento? Show de bola. Show de bola, tá? O professor lá de Aruanã, lá que eu já falei pra vocês, Marrento foi lá, olha, top! Marrento procurou lá, achou, e Marrento praticamente deu. Hã? Comprei frango, comprei lombo. Olha só, entendeu? Comprou uma cervejinha lá, comprei também. Cerveja sem álcool. Sem álcool. O que mais, Marrento? Ah, comprei. Marrento fez uma lista aqui. Olha. Uma lista aqui que ele comprou. Olha o tanto de trem que ele comprou. Aí ele falou assim: vem, eu só coloquei 10 reais na minha conta. É, só 10 conto do meu bolso. Só 10 conto do meu bolso. Ele tá muito contente. Tá aí, meus amigos. Ó, mas obrigado aí, carinho, né? O carinho dos amigos, a força, a energia que o pessoal passou pra nós aí durante o ano inteiro. Tá, é muito, muito gratificante mesmo. Muito gratificante.
acreditando aqui na equipe, junto com a equipe, torcendo. Tá? Vocês viram essa última viagem nossa aí, eu acho que foi a mais do ano inteiro. Eu acho que foi com mais pressão. Foi com pressão, não foi, mãe? Foi, foi. Bastante foco, né? Porque o tempo tava curto. Isso. Nós precisamos de muita determinação, muito mesmo. Último dia o Marreto viajou, rodou 980 km para um caminhão é muito, viu, meus amigos? Ah, tem gente que vai falar assim, ah, mas eu já rodei 1000. Tudo bem, tem problema não, pode rodar. Mas para nós é muito, porque nós dorme, nós come, então... Teve que levantar mais cedo. Teve que levantar mais cedo, né, mãe? Mais cedo e chegou tarde. É, chegou era 8h30. 8h30. Abandonamos a cozinha nessas viagens lá, na ida lá para Rio Branco, abandonamos a cozinha porque não tinha jeito de cozinhar e vocês sabem o tanto que a gente gosta de ir para a cozinha. Mas valeu a pena. E o que eu quero deixar aqui com os amigos é o seguinte: tudo que vocês quiserem conseguir na vida, vocês têm que ser determinados, têm que ter foco. Focar. É isso, mãe? Marreto falou assim: nós bambiássemos. Não conseguimos. Se esmurecesse.